Fala aí, seus caveiras, como é que vocês estão? Tranquilidade? Sejam bem-vindos. Quem fala com vocês é o Bob. Hoje, como vocês puderam ver, eu tô aqui mostrando o nosso setup pra gente, né? Vou fazer um vídeo um pouco diferente pra vocês no canal. Ontem eu fiz uma pergunta num vídeo nosso que a gente tá gravando com a Polícia Militar de Minas. E eu perguntei se vocês estavam querendo ver um vídeo com esse arco aqui, ó. Acabei de mostrar pra vocês, é um arco composto. Eu ganhei de presente esse arco do Alexandre, do Cozinhando e Brincando, tem um canal no YouTube. Quem quiser conhecer o canal dele, é só colocar aí Cozinhando e Brincando. Mano, um canal muito top de culinária. Esse aqui foi um presente que eu ganhei dele, de um projeto que a gente tá pro canal. E ele me presenteou com esse arco, eu já mostrei alguns vídeos no canal. E hoje eu vou trazer um vídeo pra vocês, que a gente atirando em alguns alvos, fazer um tiro esportivo com esse arco, então... Vem comigo aí que a gente vai lá pra fora pro meu quintal, pra um lugar bem seguro, bem tranquilo. Vou pegar o arco e a gente vai se divertir lá, fechou? Antes disso, mano, se inscreve nesse canal, ativa o sininho, vou trazer vários conteúdos como esse, um pouco diferenciados. Quero ver muito o feedback de vocês e o comentário, o que vocês querem estar vendo nos próximos vídeos, a gente atirando com esse arco. Quero ver o feedback geral da galera aí, fechou? Tamo junto, tô indo lá pra fora, vou pegar o arco, já volto. Aí... Tô de volta, se liga. Vou mostrar pra vocês aqui primeiro onde a gente vai estar brincando, onde vou estar fazendo as gravações, tá? Tô num local seguro, tô na minha casa, não tem ninguém, tudo tranquilo. A gente vai estar usando isso aqui, ó. Isso aqui é o alvo que eu vou estar usando, tá? É, eu deixei uma GoPro aqui pra pegar a imagem vindo de frente. Vou deixar meu celular gravando na lateral, pra depois eu vou tentar colocar em câmera lenta e minha esposa vai filmar com a câmera aqui pra vocês. Então, primeiro alvo de hoje, eu vou pegar o arco. Eu vou tentar acertar aqui, ó, tá agrupado, já tem alguns tiros que eu acertei aqui. Tava treinando, mas a gente vai estar usando esse alvo aqui. Vou tentar acertar os disparos na cabeça, o primeiro. Depois a gente vai estourar uns negocinhos muito loucos aí, mano. Hã? Se der bom, latinha, uma garrafinha de cerveja, tô com dó, mas vamos lá, mano, vocês merecem. E ó, a gente vai estar usando essas flechas aqui, ó. Tá vendo? Essas aqui são as flechas que eu vou estar usando. Agora vou pegar o arco. Pra mostrar pra vocês o nosso arco. Já mostrei lá dentro, mas tá aqui o nosso arco, ó. Vou usar esse arco. É um arco composto, o bicho é brabo pra caramba. Já volto com vocês aí. Seguinte, vamos lá. Vou fazer meu primeiro disparo. Vou armar o arco. Eu vou tentar mirar no alvo da cabeça que tá lá no arco, tá? Beleza? Vamos lá. Vamos ver se vai dar certo o que eu fiz aqui com a minha mira, hein? Acertei. Passou um pouquinho, mas acertei. Ó, vamos lá. Vou pro segundo disparo. O primeiro a gente acertou. Vou armar o arco. Esse eu vou tentar ser um pouco mais rápido. Nossa, mano. No centro, hein? Vem cá. Nossa, mano. No centro, hein? Vem cá, vamos lá. Vamos ver esse aqui. A GoPro já tá torta, tá? Ó, primeiro foi bem aqui, na esquerdinha. Segundo foi aqui. Agora vamos fazer o terceiro, hein? Terceiro tiro, vambora. Vamos lá, terceiro disparo. Vou tentar acertar a cabeça de novo. Os dois primeiros a gente conseguiu. Lembrando que eu tô atirando a 20 metros, tá? São 20 metros daqui lá. Nossa, esse eu errei, hein? Esse eu errei. Vem cá, vamos lá. Ó, terceiro disparo saiu bem fora da cabeça aqui do agrupamento. Saiu bem pra cá, pra direita, mas é isso. Agora o que eu vou fazer? Eu vou tirar esse alvo e vou trazer um outro alvo diferente pra vocês. A gente vai tentar acertar agora uma latinha de Coca-Cola e vamos ver de qual que é. Vou tentar acertar aquela latinha agora, vamos ver. Será que minha mira tá boa? Depois do terceiro disparo, você começa a ficar com o braço cansado. Uhul! Uhul! Aqui, a primeira flecha que eu
Acertei, ó. Acho que na hora que eu fui tirar ela aqui, não sei se eu tirei de mau jeito, quebrou a ponta da flecha, ó. Já perdemos uma flecha. E ela tá aqui dentro em algum lugar, eu nem sei aonde, mano. Ela ficou aqui em algum desses buracos aqui, ó. Não tem nem como achar mais. Ixi, caramba, tá aí. Vou tentar acertar agora uma maçã. Vamos ver o que, que vai rolar. Vou ter que mudar ali, que não tem maçã, galera. Procurei a maçã ali. Minha esposa comeu a última, vou ter que tentar acertar a laranja. Ela ficou brava que eu falei que foi ela, mas foi ela mesmo. Laranjinha já era. É isso, mano. Primeiro disparo, laranjinha já era. Traz aí, vem cá. Aí, ó. Acertamos a laranja, irmão. Primeiro disparo, pô. Nós é caveira, rapaz. Aí, ó. Não foi no meizinho, não, mas acertamos. Tá valendo. Seguinte. Acertamos a laranja, acertamos a latinha, acertei o alvo. Quero ver vocês comentando no geral aí. Comenta, dê ideia pro próximo vídeo. O que vocês querem ver eu acertando com esse arco aqui nesse alvo? Comenta aí, eu vou ler os comentários. Vou selecionar 3 comentários de coisas que vocês querem ver a gente atirando aqui. Fechou? Quiser ajudar o canal também com o Pix aí pra gente poder trazer coisas novas, o Pix tá na descrição. Seja membro, deixa seu like, se inscreve e até o próximo vídeo. Deu bom, hein, mano? Tô melhorando.